Ai, Padre Vicente! Ai, acorda! Ai, Padre Vicente! Tá, filha! Ai, Madre! Madre, por que isso não, Madre? Ai, Madre! Ai! Ajuda! Ai, Padre Vicente! Que foi? Ai, Padre! Ai, Padre Vicente! Vai passar, Padre! Vai no hospital, Padre! Vai no hospital! Eu vou contigo, Padre! Eu vou contigo! Eu vou contigo, Padre! Eu vou contigo! Ai, chame o predador! Ai, Padre! Ai, Padre! Ai, onde é que Padre Vicente? Finalmente vimos no livro. Ai, que mal! Ai, que mal! Até senti-se mal! Senti-se mal a que Padre Vicente agora bem! Estava ali também no milho e desmaia! O que é que ia acontecer a ela? Deixa o padre bem dela. Deixa o padre ver! Mas ela ainda não morreu. Ela já nem se consegue! Vou chamar o médico! Vou chamar o doutor! Mas ela já não dá para levantar. Ai, o senhor doutor não faz! Ai, ó comadre! Ó comadre, olha para mim, comadre! Esconde, comadre! Querem que chame os antinos? Ai, ó! Que são muito. Então você para. Faz uma bênção, padre. Ai, comadre! Pronto, comadre, já está boa!